Muito bem, e ontem o Atlético Joseense e Guaratinguetá fizeram aí um jogo treino em São José dos Campos. Vejam os gols. O Joseense abriu o placar aos 39 minutos do primeiro tempo, com o atacante Bruno, que bateu rasteiro no canto do goleiro. 1 a 0 Joseense. O segundo gol saiu aos 43 minutos, com o atacante Gregory. 2 a 0 Joseense. No começo do segundo tempo, Luiz Guilherme, de cabeça, ampliou a vantagem. 3 a 0. O Guaratinguetá descontou no fim do segundo tempo com o atacante André Marques. Fim de jogo, Joseense 3, Guaratinguetá 1. Houve uma evolução, principalmente no aspecto individual, né? O Cris fez um grande primeiro tempo, foi participativo, deu 2 assistências. O Gui procurando bastante o jogo, sendo desafogo. Tem alguns setores ainda que a gente precisa acertar, tem um crescimento maior, mas houve uma evolução de uma forma geral. Procuramos dar mais minutos para os atletas também. Então, na parte física, que nesse momento é o mais importante, e a assimilação tática, ainda falta a gente conseguir compactar um pouquinho mais, mas houve uma evolução de uma forma geral aí. E foi o primeiro jogo treino e o primeiro coletivo, né? Que nós não fizemos coletivo nenhum, nós estamos vindo num trabalho mais de aprimoramento físico e alguma coisa técnica, o pessoal se conhecendo, mas foi muito bom. Nós tivemos um primeiro tempo, e na verdade eles fizeram 2 gols, né? Nós demos 2 gols a eles. O que não conta, o que a gente tem que levar em conta, na verdade, não são os gols, não é o resultado em si. É lógico que é sempre bom você ganhar, mas a forma como a equipe foi, mostrou os pontos que nós, jogadores que nós podemos utilizar na frente, na verdade, a base mesmo do time ficou lá, num aprimoramento ainda, e a partir da próxima semana, sim, esse time já vai estar incorporado aos jogadores que estão ali, e aí nós podemos ter uma avaliação melhor. E ao fundo ali vocês viram uma igreja, que é a igreja do Vale do Sol, que é um bairro em São José dos Campos. Por que que o jogo não foi na DCGM, Antônio Carmo? Olha, dois detalhes para a gente comentar aqui. Ontem a gente falou do jogo que seria na DCGM. Sim. E muita gente foi lá. Nos acompanha, muito obrigado pela audiência, né? Uma falha do Joseense. Fica aqui uma crítica ao Joseense, que não comunicou para o pessoal da imprensa, com uma antecedência maior, que o jogo não seria mais na DCGM, uhum, mas sim no Centro Comunitário Mário Vaz, no Vale do Sol, que a gente viu aí. E aí, até a hora do almoço, para nós aqui, o jogo seria na GM, mas ele já havia mudado. Muita gente foi até o campo da DCGM e ninguém lá na DCGM também sabia informar que o jogo tinha passado para o Vale do Sol. Quer dizer, nem para o pessoal do Joseense devia ter deixado avisado lá na portaria do clube. Olha, chegar alguém aqui e fala para ir lá no Vale do Sol. Foi uma falha aí de comunicação do pessoal do Clube Atlético Joseense, né? E tem um detalhe, jogo treino também, muitas vezes não é nem liberado para o torcedor assistir. Sim. O torcedor, vou lá ver e tal, chegar lá, tá fechado. Tá todo mundo curioso, né, Antônio Carlos? Período de férias, o pessoal quer ver bola rolando, né? Mas foi uma falha de comunicação aí por parte do Clube Atlético Joseense em relação à mudança de local que foi lá para o Vale do Sol. E suposto sobre o jogo é o seguinte, o João Marçal falou aquilo que a gente comenta, resultado de jogo treino é o que menos importa. Só que tem um detalhe, se você faz 4, 5 jogos treinos e perde todos, alguma coisa está ruim, você vai ter que mudar. O Guará ontem não veio com o time completo, vários jogadores ainda vão entrar no time. O Guará faz um segundo jogo treino domingo pela manhã contra o Taubaté no Joaquinzão, 10 horas da manhã. Sobre o Joseense, um segundo jogo treino bem montado, o time já vai, o Rafael Guanay já está com o time bem arrumado, ainda quer contratar pelo menos mais uns 2 ou 3 jogadores para deixar o time mais competitivo. O time realmente está bem, até porque tem uma base já que veio do ano passado de um campeonato competitivo que a equipe fez. Esquece a Copa Paulista, foi aquela vergonha do time ter saído no meio do campeonato. Mas no Campeonato Paulista, a equipe foi bem, parou em 9º lugar, quase conseguiu uma classificação para a fase final do campeonato, e vários jogadores daquele time, André, sim, estão aí. Estão no Atlético Joseense. Então tá legal. Então foi, em termos de resultado, para o Atlético Joseense foi muito legal. Tá certo. Vamos torcer para que tudo dê certo aí para o Atlético Joseense e também para o Guaratinguetá, que está acertando a casa, né? Ó, a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com notícias do Rally Dakar. Jean Azevedo se despediu da competição. Daqui a pouquinho, informações para você.